Aleluia. Vamos declarar que até que os reinos desse mundo sejam todos do Senhor, e os seus inimigos sejam postos como estrados aos seus pés. Com palmas. Disse o meu Senhor ao meu Senhor: assenta-te à minha destra, até que eu ponha os seus inimigos por estrados aos seus pés. Caiu aos seus pés, caiu aos seus pés.